Ei, gente, esse é um pouquinho do meu trabalho. Fiz uma tosa bebê nessa cachorrinha, gente. Eu nunca fiz curso de tosa, né? Eu aprendi olhando, assim, com pessoas importantes, eu nunca fiz. Sempre me aprimoro todos os dias, porque, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, eu sou apaixonada pelo que eu faço de verdade, tá? Eu amo demais, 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 demais. Em primeiro lugar, o conforto do pet, né? Então, eu sou apaixonada. Espero que vocês gostem, curte bastante, me segue, deixa bastante like. Eu vou estar sempre trazendo novidade pra vocês. Espero que vocês gostem. Tchau! Fique com essa perfeição.